Olá, meninas. Então, 10 minutos a gente tá saindo, ok? Isso aí, fechou então, Guru. Podemos ir, pessoal? I'll come and sit with you. Let's talk and have a drink or two. We'll open up the window for some air and hear the voices down the street of children playing on the beach. Tá achando de hoje do dia aí? Bom, acordei cedo, cara. Não tava afim de acordar cedo, né? Mas tá aproveitando. Bonitão lá em cima, a gente deu uma zoada, gravou uns vídeos aí, maneiro. Brincou. Falando nada. Sentiu falta aí na Nanã? Não, porque eu não sei nadar, mas... Tá certo. Isso tudo que eu falo tá certo, viu? Então, ela é feia, bem feia, ela é bem estranha. Então, água de coco geladinho. Cadê? Eu gostei, agora te dá um golinho agora aí. São Paulo tem zona leste. Por que que o Rio de Janeiro não tem zona leste? Porque leste é o mar. Muito bem. E eu estou adorando, né, amando todo o trajeto, principalmente esses que a gente para o aluno fora da sua área tradicionalmente escolar e eles acabam assistindo aula sem perceber. Marechal Deodoro da Fonseca sai de uma casinha ali da esquina com a Presidente Vargas e faz a proclamação ali na frente do antigo quartel militar. Esto no es rock, esto no es pop. Hoy tengo tanto. Quiero a las dos, tengo a las dos, pero a las tres mejor me voy. Y nos somos Batería. No tengo ganas de despertarme hoy desde mi cama. Tu aí tá tranquilão, relaxadão, a vida tá já se ganha. Subi essa trilha. Cansou? Já veio quantas vezes? Segunda vez. Segunda? Qual é a diferença dessa pra outra? Na primeira vez a gente tava mais... Tipo, tudo é novo, né? Aproveitar ao máximo. Agora a gente tá aproveitando, mas agora a gente já sabe, né? Não cansar tanto, porque é cansativo. Um monte de vezes... A gente sai um monte de vezes no mesmo dia, então não é mais aquela energia da primeira vez, né? Você pensar... Você só de subir pra uma trilha... A gente pode falar da questão do ecossistema, da diferença dos vegetais, dos estratos, né, que uma floresta apresenta, características da Mata Atlântica. A gente veio brincando que para subir uma trilha, né, só os mais adaptados conseguem participar dela. Então você fala um pouquinho de seleção natural, da característica das plantas que fazem parte desse espaço. Tem fungos lindos pelo caminho e aí a gente acabou de sair de uma aula de fungo, né, com a segunda série. Calor feroz, brujería desde el sol, caminando en la ciudad, cuesta abajo bajo yo, siento el zumbido de un moscardón, que me canta a gritos un reggaetón. ¿Dónde estoy yo? El segundo día. Ah, o segundo dia está sendo bem interessante, está cada vez melhorando. Ontem foi um tipo de programação, também foi bem interessante, mas hoje está sendo uma experiência nova, porque foram lugares que eu não conhecia, como esse museu que nós estamos agora, de astronomia. E está sendo cada vez mais inovador, porque você vai vendo coisas, por exemplo, foto panorâmica. É algo que eu achei que na minha cabeça só existia recentemente, mas não. Faz um tempo já que eles faziam fotos panorâmicas também, então sendo algo que eu tô descobrindo muitas coisas que eu nem sabia que existia na época.
camisa, compre. Vinho pra você fazer na ceia de Natal. Me gusta hacer turismo. Es algo estimulante. Es una emocionante manera de aprender. Olvide sus problemas. No piense en los negocios. Eu gostei muito da organização, Caio, dessa questão de ser tudo muito bem planejado, né? Não é algo aleatório, vamos para qualquer lugar, né? Então tem tudo um planejo, um manejo, um planejamento anterior. Isso eu estou gostando, achei muito interessante. Sou caloura, né? Estou estreando Jovens Turistas. Espero poder participar dos outros projetos e usar isso como ferramenta de sala de aula, entendeu? Já tirei um monte de foto, falei que eu vou atualizar os meus PPTs, que agora vai ficar tudo mais bonitinho. Sus problemas y déjele a su socio el DP y el AP. Para pa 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 pa. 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 Achei bem legal e tal, tem lugares que eu já tinha ido, por exemplo, a Arpoadora, bem bonito, eu me apaixonei por aquele lugar a primeira vez que eu fui, e tinha alguns lugares que eu nunca tinha ido, por exemplo, dentro do Fashion Mall, nunca tinha pisado lá, nunca pensei em pisar lá dentro, e foi uma surpresa, porque eu não esperava que fosse, assim, tão comum aquele shopping, eu achava que fosse algo mais espetacular, mais brilhoso, mas era algo normal. Eu acho que é uma oportunidade também das pessoas de turmas diferentes, de cursos diferentes se encontrarem num ambiente que reúne todo mundo, né, cara? Você tá numa sala do hotel, você tá no restaurante do hotel, você tá no CCBB, você tá no ônibus mesmo, e as pessoas, não tem primeiro ano, segundo ano, multimídia, programação, as pessoas estão conversando entre si, isso é muito maneiro, cara, isso é muito bonito. Pode levar isso a sério, não pelo prêmio que vai vir, mas sim por você mesmo, porque vai ser um reconhecimento pra você. E você ganhar isso, nada mais é do que um mérito seu. Sinceramente, isso só vai ajudar vocês, e ganhando esse prêmio, além de você ter uma diversão, você adquirir conhecimento, vai ser muito importante pra